Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia, gratidão sempre. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo, com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. Meus amores, muito bem-vindo, muito bem-vinda hoje, com uma simpatia muito especial. Eu tenho certeza que muitos de vocês vão tirar aí proveito, ou seja, todos vão querer fazer. Então, eu vou explicar passo a passo. Essa simpatia é para prosperidade, dinheiro imediato. Faça da forma que eu ensinar, ok? Vamos lá? O que você vai precisar? Você vai precisar de uma moeda. Presta atenção. Aqui eu tenho uma moeda de R$ 1, uma moeda de maior valor. Tá? Nunca coloque a moeda sobre a mesa, que ela estava em cima de um papel. Tá? Nunca coloque ela diretamente sobre a mesa, ok? Você vai precisar de um pouco de sal, pode ser sal grosso, sal normal. Vai precisar de um pouco de água, um copo, pode ser esse pouquinho aqui mesmo, tá? Você vai precisar de uma caneta verde, verde, tem que ser verde. Mandei comprar exclusivamente para isso. Tá? Verde. Pode ser uma canetinha verde, um piloto verde. Um incenso, qualquer incenso. Fósforo. E um pedaço de papel que caiba a moeda. Eu vou ensinar primeiro como vai ser preparada a moeda. A princípio, você vai pegar essa moeda e você vai lavá-la, tá? Com água e sabão. Ok? Vai levá-la para debaixo da pia, lavar com água e sabão. Vai secá-la, tá? Pode secar com a toalhinha, tá? Aí coloca ela à parte, não diretamente sobre a mesa. Presta atenção nos detalhes. Pode ser feito em qualquer lua, em qualquer dia, em qualquer hora, ok? Não precisa se preocupar com isso. Então, você já preparou a moeda, tá? O que que você vai fazer agora? Você pegou aqui a água, você vai jogar o sal aqui dentro. Ok? Jogou o sal? Pode acender o incenso. Preste atenção. Eu sempre digo para vocês que não é para assoprar. Ó. Já acendi o incenso. E eu não assoprei. Tá? O palito. Ele não pegou. Espera aí. Ok. O incenso está aceso. Prestar atenção, eu não assoprei o palito. Tá. O incenso vai ficar aqui à parte. Ok? Então, agora, como é que você vai fazer? Você vai pegar o copo de água com o sal que você acabou de derramar aqui dentro e você vai colocar a moeda. Ok? E você vai fazer dessa forma, tá? Para que ela venha circular. E você vai repetir as seguintes palavras: dinheiro em abundância vem até a mim. Prosperidade vem até a mim. Seja de que parte for, prosperidade, dinheiro, chegue até a mim. Ok? E vai mentalizando aí. Muitas moedas de ouro, muito dinheiro. E vai mentalizando. É fácil, gente. Perfeito. Acabou? Deixa eu utilizar aqui uma outra caneta aqui para tirar essa moeda. Opa. Opa. Gente, que moedinha difícil para sair, hein? Vamos lá. Tá, entendi. Já tinha um suporte aqui, agora dá para eu tirar a moeda. Perfeito. Agora você vai secar a moeda. Vou secá-la aqui.
secar a moeda. Pronto. A moeda já está pronta. Você vai pegar um papel suficiente que dê para que caiba essa moeda. Então aqui eu acho que aqui é o suficiente. Pronto. Eu sempre explico a vocês o quê? Aqui eu já eliminei a lâmina de fábrica. Aqui também está eliminado, então eu só vou eliminar aqui, né? A lâmina aqui, para que não tenha essa influência de corte. Aqui também. Perfeito. Deu para entender? Agora você vai pegar esse papel e você vai energizar essa forma. E você vai virar assim, por cima da sua mão, e vai passar também. Enquanto isso, o incenso está queimando, tá? E você vai ter pensamentos prósperos. Gratidão, universo, gratidão. Gratidão por esse dinheiro imediato. Gratidão, gratidão. Ok. Passando aqui, você vai pegar o teu nome completo, tá? Com data de nascimento. Vamos lá. Meu nome completo. Vou contar uma coisa para vocês que a caneta não quer escrever. Vixe, escreveu. Ó. Maria das Dores Fonseca. Nome fictício. Data de nascimento, 13/1/55. Escreveu, né? Perfeito. Aqui você pode colocar dinheiro em abundância. Dinheiro em abundância. Aí, você vai virar esse papel, presta atenção, e você vai riscar esse papel aqui de verde, com essa caneta verde, ou com a canetinha verde. Assim, mais ou menos. E o seu nome tá aqui. É o que você vai pegar? Você vai pegar a moeda e você vai colocar aqui dentro. E você vai dobrar. Preste atenção. Recapitulando. A primeira dobragem você faz pra você, assim, ó. Trazendo pra você. E depois você faz assim. E faz assim. E faz assim. Ok? Ficou um patuazinho, correto? Então, esse patuazinho aqui você pode colocar dentro da tua bolsa, dentro da tua carteira ou embaixo da sua cama. Ok? E deixa lá. Quando o primeiro dinheiro chegar, seja a quantia que for, inesperadamente, chegou um dinheiro, você recebeu um dinheiro que estavam te devendo, você vai pegar, vai tirar essa moeda. Vai abrir o papel, vai tirar essa moeda, tá? E você vai doar. Você pode doar numa igreja, você pode doar um pendente, não importa, tá? Fez isso, faz de novo o mesmo ritual. Prepara outra moeda, lava direitinho, faz todo esse mesmo ritual, acende o incenso, tá? O papel é o mesmo, não precisa trocar o papel, só acende o incenso. Prepara a moeda na água com sal, do mesmo jeito que eu expliquei, e volta com a outra moeda aqui dentro e faz o mesmo procedimento. Você vai fazer isso durante um mês, porque nesse um mês o dinheiro vai entrar, tá? Mas você pode dar continuidade, mas nesse um mês o dinheiro vai entrar de forma inesperada, de forma imediata. Se você está preocupado com contas a pagar,
está com aluguel atrasado, está com faturas atrasadas, enfim, faça dessa forma. Esse ritual, ele é maravilhoso, tá bom? O meu vai ficar guardadinho aqui, né, porque eu não, apesar que eu não foi aqui o meu nome, né, mas de qualquer forma eu vou fazer pra mim e vou fazer da mesma forma aqui, tá? Não é uma simpatia brasileira, ok? Façam com muita fé, tá bom assim? E o incenso deixa queimar normalmente, o copo você pode lavar para usar para uma outra oportunidade, daí a um mês, tá? Daí a um mês não, quando entrou o dinheiro imediato, você já pode, né, descartar a moeda, dando a um pedinte, levando à igreja, e usa o mesmo copo para refazer de novo, tá? Digamos que daqui a 2, 3 dias entra um dinheiro para você, vai lá, tira a moeda, não esquece, e refaça de novo. Expliquei? Bem explicadinho? Não importa dia, não importa hora, nada. Tá bom assim? E o incenso pode ser de qualquer aroma. O meu aqui é da prosperidade, tá bom? Você pode ter o da prosperidade, pode ter de rosa, pode ter de eucalipto, não importa. Mas tem que acender o incenso. Tá bom assim? Então tá bom. Meus amores, eu acho que isso vem bem a calhar, né? E vai ajudar muita gente. Beijos de luz pra vocês. Gratidão infinita. Ah, a caneta tem que ser verde. A azul não pode ser de outra cor, não. Essa tem que ser verde, porque o verde é prosperidade, tá bom? Tem que ser verde. Um beijo de luz pra vocês. Gratidão, gratidão, gratidão. E namastê.